sentimento, né? Como é que você sentiu depois de ter sido eleito o... Representando o Brasil lá fora, né? Que é uma coisa que mexe muito comigo também, né? E, claro, eu tô muito feliz no momento que eu tô vivendo. Estou aqui com meu amigo Lula. Tudo bom, Lula? Tudo bem, Geraldinha. A gente podia imaginar, tudo menos vou encontrar você num camarão de carnaval do Rio de Janeiro. Olha, eu... Há 30 anos tenho vontade de viver no Carnaval do Rio de Janeiro, nunca tive coragem. Esse ano eu tive coragem. Sabe por que eu tive coragem? Porque ia ter uma homenagem à Benedita, ao Mandela, ao Pelé, ao Cicuário, ao Delia, ao Prestes. Querido aqui do Brasil, e vamos ter que aproveitar bastante. E você é uma figura indispensável aqui, né? Nesse camarote, que só conta com celebridades. Sempre gostoso de... Sei lá, passar essa energia aí com o pessoal e tal, botar um pouco dessa vibração pra fora e curtir bastante também, porque ninguém é de ferro. Olha que gracinha!